Conheça agora a Epson EcoTank, um sistema original tanque de tinta que veio para redefinir o mercado de impressoras e multifuncionais. Economia e conveniência, para você que precisa de baixo custo e alto volume de impressões. O diferencial dessa tecnologia exclusiva Epson é que as impressoras possuem tanques que comportam grandes quantidades de tinta e que podem ser recarregados pelos próprios usuários com as garrafas de tinta original Epson. Rende muito, imprima à vontade, você tem uma economia incomparável com o sistema Epson EcoTank. Conheça agora a Epson EcoTank L365. A L365 imprime documentos, planilhas, trabalhos escolares e fotos. Perfeita para quem busca versatilidade e economia. Baixo custo de impressão. Uma garrafa de tinta Epson equivale a 35 cartuchos convencionais. E o melhor, ao adquirir sua EcoTank L365, você leva 4 garrafas de tinta com 70 ml cada. Com esse kit, você imprime 6.500 páginas coloridas ou 4.000 páginas em preto. Conectividade wireless. Impressão e digitalização sem precisar de cabos para conexão. Imprima direto do seu tablet ou smartphone com o aplicativo iPrint. Baixo custo e alta qualidade de impressão. Epson Multifuncional EcoTank L365. Economia com tranquilidade.